O melhor shinobi se transforma em uma sombra. Ninguém precisa saber que existimos. Somos nós que protegemos esse país. Quando alguém aparece e interfere naquilo que você acredita, você tem que matá-lo. Eu te imploro. Não me mate. Nós temos uma nova ameaça, Shinobi. Gostaria que voltassem para suas funções. Nós somos uma família normal agora. E a sua família? Está contente em ser uma família normal? Pelo bem da sua família. É hora de você voltar a ser um Shinobi. Eu não vou colocar minha família em perigo mais uma vez. Eu acredito que exista uma certa organização por trás dos casos não resolvidos do país. Tenho certeza que sabe do incidente do cruzeiro. Parece que usaram um novo tipo de veneno nele. Eles estão planejando alguma coisa. Nossas forças. Eu quero mudar essa liderança podre que está desviando esse país. Eles estão na polícia também. Eles já sabem quem eu sou. E a minha família também. Vocês são shinobis. Façam a escolha certa. Nossa família toda é normal. Normal.